Bom, pessoal, estamos aqui no Veteran hoje. Encontro no Citar América, Shopping Citar América, na Barra da Tijuca, no Rio. Veteran Car Club. Trouxemos aqui alguns carrinhos nossos aqui da coleção. Aqui do lado do meu Monza está o Monza 9192 SLE. Curiosamente, a placa dele também é LIR. Esse carro é do amigo nosso, que comprou do quinto dono. Mas o carro é super íntegro. Eu esqueci o nome dessa cor. É bem originalzinho. Aqui a gente tem o meu Monza SLE Azul Milos. A diferença entre os dois aí são as portas, tá? Minha Blazer DLX 4.3 V6 cinza blank 1996, modelo 97. Marajó SL verde claro metálico do Vitor Fotos, 1989. Agora com as rodas reformadas. Royale 9494, vermelho Albany, do Marcelinho. Royale Guia. E o Versalhes preto 9394 GL, preto New Orleans, do Sônia. Mostrar a traseira da Royale ali. Eu particularmente acho muito bonito. Esse encontro aqui acontece todo segundo sábado do mês. É meu encontro preferido aqui. Ele costuma ficar bem movimentado e vem uns exemplares bem legais. Hoje não ficou tão cheio e a gente acabou botando nesse corredor aqui. A gente conseguiu juntar todos os carros nesse corredor aqui. Olha que interessante a traseira da Royale, né? Realmente carro bem americanizado, né? Bem legal. Eles estão olhando ali a Mercedes do Dan. No prédio que eu morava na Lagoa tinha uma Mercedes dessa. Se eu não me engano, era 9393. Carro bem legal, é uma banheira, né? 300 SE. Olha que coisa maravilhosa. Olha só isso aqui. Porta objeto aqui na porta. Que interessante. Cheiro de couro de verdade. Esse carro é incrível. Puxador vem, né? Automático. E aí, que você achou, Marcelinho? Pô, sem comentários. E é isso aí, um pouquinho dos encontros que a gente frequenta aí pra vocês.
finalizar aqui com os dois Versalhes, Sandan e Perua, com GL e um guia. É isso aí, valeu, um abraço.